Olá, gente, bem com você então. Gente, vocês viram esse de bocada? Cara, a xingação fica em reverso. As xingações, tudo, velho. Meu amigo. Então, boneco! Ah, não, velho, começa não. A gente vai ter por isso. Você fica atrasando. Você fica atrasando o pessoal todo aqui. Você fica atrasando. Gente. Agora como é que eu vou fazer a escada agora voltar pra cima? Ó. Aqui era pra ser a área. Mas já que você tapou tudo. Não, começa não. Começa não. Começa não. Ontem eu já perdi sua paciência. Minha cabeça já quase explodiu porque eu gosto de você. Começa não. Adianta você ver. Cabeça quase explodiu. É sério. Assim, não, começa hoje não. Hoje você não vai começar não. Hoje não. Se você quiser fazer gracinha, vai lá no WhatsApp e faz isso. Comigo não. É injustiça você fazer isso comigo. Não quero você fazer mais isso. Tá muito injusto o vídeo. É por isso que fica zero visualização. Porque o boneco atrapalha toda a aula de educação física. Você merece? Você não merece nada. Eu não. Oh. Ah não, boneco, para! Não! Para, Jesus! Como é que eu vou fazer esse cara aqui agora? Não tem como fazer mais esse cara. Pedir sua puxinha. Gente, o jeito vai ser colocar a escada mais ou menos aqui no fundo, ó. Olha se viu. Ah não, boneco. Já tá injusto, boneco. É sério, já tá injusto. É sério, já tá injusto. Ainda você tira tudo que mandar. Você tira o negócio sem minha permissão. Pode pegar o grito vermelho aqui. Pode pegar. Eu não mandei você no grito vermelho. Eu não mandei. Começa não. Não começa não. Depois que você fica zero visualização. Pode pegar. Se você continuar, eu vou te ficar zero visualização. Gente, dá visualização aí. Eu prometo. Dá like pro vídeo ficar bem feliz. Ah, não, começa não. Neco. Se você continuar assim, eu vou explodir a casa toda. Ah, não. Você tem que ir pro Minecraft. Ah, não, velho. Gente, vira o telefone chato. Me deu. Chega. Hoje eu vou colocar muff.
destruindo ela. A casa fica mais horrorosa do que pensava. Então, tipo, a casa só vai ter só o terceiro andar. Mesmo. Você não vai atrasar o vídeo hoje. Você não vai atrasar. Por que você já atrasou meu vídeo todo? Você já atrasou meu vídeo já. Você já atrasou um limbo. Você já atrasou meu vídeo. Ah, não, velho. Que boneco chato, Jesus. Ajuda pro boneco parar, velho. Nossa, tá chato. Tá chato, viu? Tá muito chato hoje. Cara, gente. Pica parinha de osso, irmão. Oh, meu Deus. Ah, velho. Eu quero outra cachorro. Boneco. Cadê o osso? Ah, cachorrinha, vem cá. Isso, meu herói. Agora. Ataca, Kiko! Mano, você atacou, Coco! Cachorrinho, bate. Cadê o cachorro? Ô, lobo. Você vai sentar aqui. Mas aqui uma sequência. Eu quero ver se tem Irongong aqui. Não. Hoje não vai ter Vindicate. Hoje não vai ter. Cadê o Vindicate? Hoje não vai ter você hoje. O quê? É aquele dia. Eu já envolvi todinho porque agora do Vindicate. Hoje não vai ter Vindicate. Eu vi no Village. Hoje não vai ter Vindicate. É sério. Hoje não vai ter. Por quê? Mas por que não? Eu bati no Village, no meu lobo, blá. Ô, Neco. Você... Não, eu escuto barulho de alguma coisa. Você destruiu? Eu escutei, boneco! Escutei! Você quebrou alguma coisa no ferreiro! Tem certeza! Tem 100% certeza! Lobo! Lobo, não cai. Que susto que eu tomei. Boneco! Todo dia você faz a mesma coisa, véi. Bolsa do mundo, você quer? Então para! Você quer entrar no mundo? Então para! Que falta de responsabilidade! É para descansar do mundo! Não aguento mais! Onde eu já tive aqui o gravador de tela! Toda vez esse pessoal aqui tá só pra me trabalhar aqui o vídeo! Boneco! Cara, gente, hoje o vídeo vai ter que acabar. Cara, gente, não tem como. Eu já vou sair do mundo. Já começa. Enquanto ele já entra no mundo, ele já começa a fazer gracinha. Ah, não. Ele já começa falando sério. Você viu? Toda vez ele fica... Ah, não, velho. Então, vocês querem que o vídeo continue? Comentem. Dessa vez, a gente não vai jogar mais Crash.
Cara, desculpa, tá? Hoje você tá o quinto. Hoje você tá o quinto. Peraí, não. Quê? Peraí, por que eu digito ali? Hoje vai ser esse tá o quinto. Modo legal. A gente vai pôr um pouco de queijo e tomate. Tomate não, velho. Cara, que modo legal. Não. Ó, pode legal, cara. Que modo legal. Agora... Gente, eu vou ser esse modo. Eu vou isso aqui. Vai, agora... Cacati! Isso. Quê? Peraí, não. Né? Esse